Vem avançando o Thiago, invadiu a grande área, bateu! Gol! O Thiago Alves dominou, acreditou, bateu cruzado, não deu ali pro Jenerson. O camisa 10 abre o placar, o Nilton Santos. Palmas, Juninho. Cobrança mais aberta, teve ali a furada, bateu! Jack it up.
Alemão de novo com o Thiago Alves. Puxa para a perna direita, faz a virada de jogo. A2 para o Cuiabá, que jogo é esse? Voltou do Thiago Alves, linha de fundo, cruzamento, Pitteco! Pitteco! A sobrando aqui com o Thiago Alves, e a Thiago Alves dentro da área, vem o Paraná, passa atrás, o chute... Atlético Goianiense Internacional, Santos e Ceará, Botafogo e Cuiabá na terça, são os jogos da Copa do Brasil. Olha o time do Paraná de novo. Quer a segunda vitória consecutiva. Precisa muito do resultado. Bola na frente com o Thiago Alves. Dentro da área, marcação do Vinícius Kis. De novo, camisa 8, voltando. E agora a bola chega no Thiago Alves. Coloca mais velocidade o Paraná. Thiago, passa o pé por cima da bola, dentro da área. Ainda ele, Thiago Alves, o passe no meio. Tentativa do Bruno Lopes, insiste o Paraná. Bruno! Jean Vitor. Chegando para o Thiago Alves, protegeu bem a bola, Thiago vai para cima. Aí do Thiago, três jogadores, agora dois em cima do Thiago, ele ganhou. Fez... Dentro da área, vem o Paraná, Bruno Lopes ameaçou a bicicleta, vem chute para o gol. E a bola... parceria lá na frente, fez o lançamento, desvia de cabeça Reginaldo, a bola segue com o Paraná. Ajeitadinha para o levantamento na área, o toque de cabeça vai para fora. Felipe Maia. Aí o Felipe ergueu a cabeça, vem para a inversão. Boa, bola trabalhada pelo Thiago Alves, costurou legal, bateu pro meio. Né? Foi no negativo no primeiro turno, né? A sequência de derrotas. E agora espera que seja, né? Pelo que fez já, vai. Vamos ver de fora, bomba! Olha o Paraná arrancando, Thiago Alves. Arrumou na boa para Andrei, devolução para ele, vai sair. Depois de uma pausa. Até mais longa. Bruno Michel não avança contra a marcação. Fecha o espaço. O Thiago Alves, ele rouba. Tenta levar o Paraná ao ataque. Organiza, sai jogando por baixo. Boa bola. Foi a opção mesmo do técnico Janinho, vai você. Chegada é boa do Paraná. Chega com o Thiago Alves, limpou, tocou. Agora você foi lá e devolveu, tá tudo zero. Não dei partão pra ele, não vou dar pra... Ele é bom treinador, é promissor, é bom que esteja no mercado. Ser brasileirão. Futebol 2020. Thiago Alves, tá no mano, tá no... É uma dupla de zaga colombiana. Fala português essa dupla de zaga não, hein? Thiago Alves arranca, tem o Luanderson na cola dele, ele consegue fazer o... Pro Thiago, boa jogada e agora tem espaço o Paraná. Na direita pediu Xavier, o Thiago optou no Andrei. Vem Paraná Clube, bateu. Recuperação do Cal, vai ao chão. Vantagem para o Paraná, também sobrevive a marcação pesada do Thiago Alves. Lá na direita, direito. Responde Paulo Henrique. E aí o Thiago Alves. Olha o Thiago. Escapa do Bruno Michel. Deu uma seguradinha, botou. Chega o Paraná, saiu a tabela, levantamento do Gabriel Pires, o toque. Vai embora, Luiz. Aí vem o Paraná. Thiago Alves. 47 minutos. Paraná na tela do Sport TV com o Paraná chegando. Para, segura, driblou o Patrick Brey, tocou para o Thiago Alves, achou bem o Cal. O momento não foi bom e a bola ficou com o Igor Militão. E com tranquilidade botou para o Thiago Alves. Tenta sair do campo de defesa a equipe do Paraná, tenta avançar. Apareceu o Renan Bressan, entrega mais atrás.
Thiago Alves buscou com Johnny. Tá no braço do Fábio. Thiago Alves, Johnny Douglas. Deixa a bola passar o Thiago Alves. Arrancada pela esquerda do Juninho. Thiago Alves outra vez. Para bater bem e marcar um belo gol na empate do Paraná pelo lado que funcionava melhor da equipe. E vem de novo, agora deu uma de longe. Bola explode na marcação. De novo, Thiago. Vem o Paraná. Passe dentro da área buscando o Bruno. O time do Paraná agora vem para ataque. Voltou no Thiago. Toque curto. Insistiu, vem chute pro.